Amigos do Pelada na Net, entramos ao vivo e aí, definitivo, pra mais um Peladinha, meus amigos. Ah, amigo, o Pelada na Net da Copa do Mundo sobre as oitavas de final. Começando aqui falando com ele, que há um tempinho não aparece, Douglas Lira. Tudo bom, Douglas? Tudo bom, Gagá? Estou empolgado, hein? Você sabe que não faz tanto tempo assim que você não aparece, mas como tá rolando o programa de Copa, dois por semana praticamente, você já aparece faz um tempão, mas não faz tanto tempo, não. Você me confundiu agora, então. Mas olha aqui quem tá aqui também, Rafael Clarice, tudo bom, papo? Tudo bom, você pode cantar a música dos Novos Baianos? Ah, eu posso? Como que é a música mesmo? Tá na hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Ah, tá na gente da bronzeada seu valor. Isso. Olha aí quem está aqui também, Vida, tudo bom, Vivi? Tudo bom, Gabu, graças a Deus, tranquilinene, nessa tranquilinene na Copa do Mundo, e só o favorito de verdade venceu com tranquilidade nas oitavas, hein? O resto sofreu demais. Então é isso aí, vamos falar um pouquinho dessas Copas do Mundo, nessas oitavas de final, vambora, Boris? Vamos, depois de você me apresentar, você tá cuidando da garganta aí, Gabu, porque tá gritando muito, hein? Então, problema seu, cuida da sua vida, pau no seu cu, vamos, meu Deus. Nossa, que ingrato, que grosseiro. Olha, eu não sei por que eu gravo isso aqui, eu ganho muito dinheiro, por isso que eu gravo. Olha só, vamos começar aqui o programa de hoje, Boris, falando de... Ah, que delícia, o primeiro jogo das oitavas de final. Vamos começar na ordem que foram os jogos. Vamos começar falando do sábado, dia 30 de junho, Boris. 11 da manhã, tivemos a abertura das oitavas com França e Argentina. Um jogo que muita gente estava achando que ia ser um jogo fácil, pouca gente achando que ia ser um jogo difícil, e foi um jogo fácil. Foi um jogo fácil, apesar do placar, foi um jogo fácil. Exatamente. Apesar de chegar a estar perdendo a França, foi um jogo fácil. Mas essas oitavas de final foi pra derrubar mitos. Derrubar o mito de que a França era uma das favoritas, com certeza. Porque olha que timinho medíocre, hein? Vou falar um negócio pra vocês, velho. Você deixar a Argentina reagir desse jeito com o time que supostamente tem, não pode, mano. Então, mas a gente já tava falando que nenhum jogo ia ser bolinho. Ah, o do Brasil nenhum foi mais bolinho. Jogo. Então, mas foi bolinho porque o Brasil soube se impor. Nenhum outro olhando aqui soube se impor direito, não. É, tá. Mas vamos começar falando de França 4, Argentina 3. Começar falando do primeiro lance perigoso do jogo, que foi arrancada absurda do Mbappé, que sofreu um pênalti infantil do Rojo, porque ele nem tava indo na direção do gol mais. Ele tava indo pra linha de fundo e o Rojo foi e fez o pênalti. Boboca, hein, Boris? Eu achei tolice do Rojo. Muito cabaço. Boboca. Boboca. Tolice, boboca, serelepe. Gol do Griezmann de pênalti, no pênalti sofrido pelo Mbappé. E aí, no finzinho do primeiro tempo, Boris, o Di Maria num chute que nunca mais acerta, rara felicidade, empata pra Argentina. Não, ele é bom, a gente confia que ele acerta, mas ele não acerta esse chute, né? Não faz isso. Ah, que golaço que o Di Maria fez, mas assim, finalmente ele estreou na Copa, né? Porque até então só se escondeu. Finalmente ele estreou e foi embora. É, e foi embora. Mas, porra, que chutaço do Di Maria. E aí, voltando pro segundo tempo, logo no começo, o Messi pegou uma sobra de um escanteio, de uma falta, não lembro, chutou fraquinho, a bola ia na mão do goleiro, o Mercado foi tentar tirar o pé desviou na mão invisível do Mercado e foi pra dentro do gol. Mais uma vez, o pé invisível do Mercado. Embaçado, hein? Embaçado. Mas matou o goleiro Lloris, cara. Lloris. Lloris. Lloris ou Lloris? Lloris. Mas você riu do quê? Tá bom, vamos esperar o Pepe voltar porque o Pepe tinha caído e vamos falar aqui o seguinte. Pepe, o que você achou do gol do Messi, do gol do Mercado, na verdade, no chute que o Messi chutou e ia pra mão do goleiro, o Mercado desviou? Ah, cagado, né? Cagado, cagadaço. A única coisa que o Messi fez nesse jogo até então foi um chute que ia pra mão do goleiro, fraquinho, e aí desviou. E foi o gol da Argentina, o gol da virada. E aí, depois do gol, rolou o susto que a Argentina tava querendo aprontar pra própria torcida, hein? O Fazio foi recuar pro Armani, tava grudado nele, o Griezmann roubou a bola sem goleiro e perdeu o gol. Que cagada, hein, Pepe? Já pensou se a bosta passa ainda? Era Nossa. Bom, né, que ia ficar mais fácil. É verdade, facilitava pro Uruguai, porque eu acho que do Uruguai não passava não, bicho. Ah, passava não. Mas aí a virada argentina durou só 9 minutos, porque aos 12 do segundo tempo, Pavard pegou a sobra e fez o gol da Copa até agora. De primeira, que golaço de voleio. Porra, golaço mesmo. Era que nem um coco descendo na ladeira. Pois é, velho. Aí o Mbappé resolveu o jogo com dois belos gols. O primeiro aos 19 do segundo tempo, dando um corte seco dentro da área, batendo de esquerda. O segundo aos 23 do segundo tempo, completando um passe de Giroud e metendo de direita. Um gol estilo Carlos Alberto Torres, hein?
Contra-ataque de treino. Belo gol, Mbappé, belos gols do Mbappé. Inclusive, o Mbappé fez galera perder patrocínio, hein? Mbappé, mau caralho. Ah, é verdade! No segundo gol do Mbappé, foi às 23 do segundo, e a partir daí, a França foi pra cima da Argentina com tudo, e só o Griezmann tava pensando que era jogo de Copa do Mundo. Até uma hora que ele virou pro lateral não subir e falou, mano, joga sério nessa porra! Não é pra humilhar os caras, é pra ganhar, mano. E, porra, finalmente alguém da França botou a mão na cabeça, porque a França tava indo inteira pro ataque, cara. Vamos falar do então, Japão, mas ele tava indo inteira, mas daquele jeito, né? Solta os boi tudo e cada um pra um lado, cada um de um jeito, ah, desorganizadaço. Uma zona, tá louco. Aí só pra terminar de falar. É isso aí. É um monte de cara bom, mas bomba meu boi, filho. Mas olha só, recebendo um belo passe do Messi aos 48 do segundo tempo, o Agüero fez o dele. O Agüero que entrou com. Achando que tava com a badada no show da Cláudia Leite. Ele personalizou o uniforme, tava com a gola em V, tava bonito o Agüero. Mas. Ah, é? Personalizou? Personalizou, tava com um corte ali na gola, tava um V na gola, tava horroroso. E aí rolou uma nova chance perdida no último lance do jogo. A Argentina foi eliminada da Copa do Mundo, 4-3 pra França. Merecida eliminação e o placar não reverte. Não reflete o que foi o jogo, porque foi um passeio francês. E o Messi não apareceu pro jogo, né, bicho? Ah, apareceu só na Copa, né? Acho que ele nem foi. Só no passe do Agüero lá que ele apareceu. O resto sumiu. Mas muito pouco, né? A galera falando que ele deu duas assistências. Se você contar o gol do mercado como assistência do Messi, vai tomar no cu, cara. Ele foi chutar pro gol e desvia no cara. Para, velho. Fraco demais, pô. O que a gente espera dele? Não, nada. Muito pouco. Enfim, vamos falar do outro jogo desse dia, do dia 30 de junho. Uruguai 2, Portugal 1. Cavani, esse arrombado, pra calar a minha boca, abriu o placar numa bela jogada. Olha só. Fala que ele é caneludo, que ele é melhor que o Benzema. Ele é caneludo, meteu a cara na bola, puta de um golaço, bicho. Que cruzamento, tá ele louco. Ele fez, ó, ele deu um lançamento longo e preciso pro Suárez. Absurdo o lançamento que começou a jogada. Uma tabela pelo alto, bonita, longa. O Suárez dominou, mandou um cruzamento perfeito no rosto do Pereba, 1-0 Uruguai. Pareceu o Júnior Negão jogando futebol de areia do domingo de manhã. Belo gol do Uruguai, rosto Eu gosto do Cavani, porque até quando ele faz um gol bonito, ele faz meio sem querer, porque ele meteu o rosto na bola, não meteu a cabeça. Não, e sai caindo, é tudo bagunçado, ele não faz nada bonitão assim. Ele é um louco, abriu com sorte, essa é a verdade do Cavani, vocês sabem disso. Enfim, o primeiro tempo foi brigado, acabou 1-0, Douglas, suas impressões do primeiro tempo de Uruguai e Portugal? Achei muito bom. Obrigado. Voltamos para o segundo tempo, Portugal em cima do jogo, em cima do Uruguai, o jogo brigado, num escanteio, numa falta, se eu não me engano, o Pepe subiu no segundo andar, fez o gol de empate, parabéns, Pepe. Subi muito, cara. Pepe. Você achou que era o Cris, era eu. Pois é. Subi lá no último. E Cris, o cabelinho maravilhoso do Pepe. O cabelinho maravilhoso. Parece que cortou com a cuia, velho. E eu vou dizer coisa, acabando de falar do Messi aqui, eu vou falar, eu tenho dó do Cristiano Ronaldo, bicho. Porque o Cristiano Ronaldo... Você tem dó do Messi, você acha que ele é um bosta. Tenho, porque o Cristiano, você vê que ele tenta, mano. Mas não dá, ele solta a bola pro João Mário, velho. É complicado, nossa, é muito complicado. Não, ele não tem pra quem passar, não tem com quem mano, jogar. Mano, o Bernardo Silva, cara, o que prende de bola é o delegado, bicho. Não dá, velho. Ele prende todas as bolas, cara. O cara joga no City, é bom jogador e tudo mais, mas na Copa foi horroroso. A Copa dele foi péssima, pra esquecer. Quaresma também, cara, entrou no terceiro jogo, mudou o jogo, fez o belo gol e tal, mas nesse jogo entrou, só tentou na trivela em tudo que é lance, até pra cobrar lateral tentou bater de trivela, bicho. É impossível, cara. Eu Ronaldo, nem quando arriou as calças pra bater a falta, conseguiu fazer alguma coisa. Pô, aí eu vou te falar, o Godin não saiu da cola dele, cara. Godin não, jogou demais, velho. Sério, o jogo muito. Do Ronaldo acabou. Não apareceu pra jogar também. E olha aí, quando tava 1-1, Cavani de novo, num belo gol após um passe do Nandes, aí sim, golaço, chute colocado no contrapé do goleiro, classificação garantida. E ainda teve um lance que ele sentiu uma lesão na panturrilha, foi substituído e carregado pelo melhor do mundo, hein? Que cena então, bonita. Então, mas espera duas coisas, hein? Uma, já estão cornetando o gol goleiro de Portugal, porque disse que ele tava mal posicionado, que ele guardou muito um canto, que se ele tivesse dado um passo pro lado... Não, se você olha, realmente, eu acho que ele tá um pouquinho pro lado, mas eu não digo assim, ele falhou no gol. E o Cristiano Ronaldo é um marqueteiro, lazarento, porque ele foi lá pra empurrar o Cavani pra fora, mas de repente eu falei assim, não, deixa eu fazer uma moral aqui. Na hora que ele engata o Cavani, você acha que ele vai tacar o Cavani pra fora. Lance bonito, não fala isso do ídolo. Então, quer dizer, Vitor, que o Messi não jogou nada e o Cristiano você tem dó porque os caras são ruins. O Messi não jogou nada. O Cristiano tentou jogar alguma coisa, mas também não jogou nada.
também não jogou nada, mas pelo menos ele tentou. O Messi não tentou. Cristiano jogou o primeiro jogo, né, Vitor? Ah, o segundo também resolveu, né, Pepe? Por mais que ele jogou bem, fez o gol lá, mas resolveu num lance ali de extrema... Eu achei que não, Pepe, mas tá comprado, né? Esse aí é... Ele me comprou com o esperma dele. Pelo menos nunca escondeu, né? Exato. Mas eu achei assim, que dentro das possibilidades, Portugal até foi longe demais, porque o time é horroroso, cara. Não, para que tá feio. Ah, mas dentro do grupo que ele tava, tinha que classificar já. Exato, chegou, mas... Chegou até onde era pra chegar. É, cara, mas assim, peitou o Uruguai bem, mas não dava, mano. E o Uruguai, olha, eu vou te falar, a única retranca bem feita da Copa é a do Uruguai, bicho. É impressionante. O Casão falou que o Uruguai vem pra brigar pelo título, hein? Ah, não duvido não com os times que sobraram aí. Enfim, vamos lá. Espanhol do domingo já rolaram os dois piores jogos dessa oitava de final. Que jogos horrorosos, cara. Peraí. Foi horroroso, tudo bem. Mas o jogo da Croácia foi da hora demais. Foi da hora. Foi da hora. Soma toda a parte da hora do jogo. Foi de 5 minutos, legal. Foi 5 do começo e os 5 do fim. É isso, cara. Olha lá, vamos falar de Espanha 1, Rússia 1. Nos pênaltis, 4-3 pra Rússia. Jogo feio demais. Numa cobrança de falta do Asensio, o Ignacevic disputou com o Sérgio Ramos e acabou mandando de calcanhar pro próprio gol. Gol horroroso da Espanha, gol mais feio da Copa. É, mas se não fosse gol, ia ser pênalti ali, porque o que ele puxou o Sérgio Ramos, já que pra eu defender o Sérgio Ramos, vai cair o braço, hein? Eu quero que o Sérgio Ramos se foda. Aí rolou a justiça divina com um pênalti infantil do Piquet, estilo Thiago Silva lá no PSG, que deu uma cortada na bola. Nossa. Subiu bem, parecia um jogador de vôlei. Ele... Que burro. Burro demais, cara. E convertido pelo Dzyuba, 1-1. Foi pra prorrogação, jogo chato. Pênaltis. Deu Rússia, o Joaquim Fev pegou o pênalti do Koke e do Iago Aspas. Esse último de voleio, estilo Bebeto. Defesa do Bebeto no pênalti. Ele pareceu o Vitor do Atlético naquele jogo contra o Tijuana lá. É verdade. Meu pai falou a mesma coisa. Igualzinho. A despedida do Iniesta é marcada com essa vergonha aí que aconteceu. O Diego Costa, o Isco, Davi Silva no time. Cadê a Espanha, Pepe? Caralho, parece que o Pepe tá na Rússia, bicho. Eu sou correspondente. Tô percebendo, vai, fala aí. Ok. Ah, bom, tá bom. Bom, foda-se a Espanha, eliminadaça, mais uma zebra pra torcer muito pra acontecer. Vou falar agora de Croácia 1, Dinamarca também 1. O jogo começou a 1000 por hora, parecia que ia ser 8-7. Ficou uma bosta foda, mas ficou legal no final do segundo tempo da prorrogação de novo. O Matias Jorgensen abriu o placar com 1 minuto de jogo, pegando a sobra e tocando por baixo do goleiro da Croácia, o Subasic. E aí, aos 3 do primeiro tempo, o Mandzukic pegou a sobra e empatou o jogo chutando forte, no alto. E aí o jogo foi assim, até o final do jogo, até o final do segundo tempo da prorrogação, não rolou mais nada. Até que o Modric deu um passe absurdamente genial pro Rebic. E aí o Jorgensen, o mesmo autor do gol, trocou um gol certo por uma penalidade ali. Pênalti para a Croácia. E o goleiro... Devia ter deixado o Rebic bater, que ele tava acordadaço, né, Vitor? Pois é, eu vou te falar que bola do Modric, hein, galera? Puta que pariu, mano. Puta, bolão. Ele dormiu o jogo inteiro, mas quando acordou, olha, velho, mas acordou pra fazer merda também, porque ele foi bater o pênalti e aí consagrou o Schmeichel. O Schmeichel pegou demais, aquele pênalti. Nossa, foi, mano. Demais. E que legal o pai dele, né, Carol? E o papi lá, né? O Kasper Schmeichel, que é goleiro do Leicester, viu o pai dele, o Peter Schmeichel na arquibancada, quer dizer, ele não deve ter visto, né, já tá longe, mas a gente viu o pai dele comemorando muito com a defesa do filho, muito legal, cara, essa defesa do pênalti do Modric aí durante o jogo, velho. Ah, é muito legal, filho que é goleiro da seleção, né, com o pai que teve a história que teve. Porra, bom goleiro, né, cara? Não é um Sandy, ele não é um caso de Sandy Júnior de futebol que nem o Matheus, filho do Bebeto, por exemplo. Ah, já pensou o Pelé lá torcendo o Edinho pegando pênalti agora? Que da hora. Porra. É que o Edinho começou a andar com o Maradona, deu errado. Mas olha só, fomos pros pênaltis, o Schmeichel pegou mais 2 do Badelge e do Pivaric, e o Subasic pegou mais 3 do Eriksen, do Schöne e do Nicolai Jorgensen, cara. O Nicolai Jorgensen, que é outro Jorgensen, não é o autor do gol. E aí o Subasic venceu a disputa, pegando 3-2 do Schmeichel. O segundo pênalti que ele pegou foi pra bater foto, velho. Que mal batido, pelo amor de Deus. Não, esse jogo valeu porque essa performance dos goleiros nos pênaltis foi sensacional, cara. A Croácia não mereceu. Eu tava torcendo contra aquela vadia. Eu tava torcendo pra Croácia, só que eu depois de ter visto Schmeichel, eu quase quis que a Dinamarca fosse. Ela foi muito panguana, cara. Você é doido. Pangol foi o Japão. Não,
Olha aí, o Subasic... comentários de Doug japonês já. Subasic se juntou ao Ricardo de Portugal, é o segundo goleiro a pegar 3 cobranças de pênalti em Copa do Mundo na decisão por pênaltis. E aí o Modric dessa vez converteu o dele, né, e fez o gol. E aí a Croácia foi a vencedora e se classificou, e ainda assim o Schmeichel foi melhor em campo, né? Foi, não, ele jogou muito, Não, merecidamente, né? Muito foda. E aí esse chaveamento, já vamos comentar esse chaveamento, não vamos dar palpite porque sobraram poucos jogos, né, então a gente vai falar deles no bolão. No lado difícil, se classificaram Uruguai e França, que vão se enfrentar nas quartas de final. E do lado fácil, Rússia e Croácia, até agora, dos jogos que a gente comentou. Dois jogos bons, hein, cara? Dois jogos equilibrados. Eu acho que Uruguai e França é bem equilibrado. E Rússia e Croácia, equilibrado por baixo, mas equilibrado também. É, mas eu acho que não dá pra Rússia contra a Croácia já. Dá sim. Não, eu acho, cara, que aí o estilo. Aí é questão de... A Rússia não acha que é melhor. Não acha que é pior do que a Croácia. Isso vai foder a Rússia. Eu não sei, não. Eu acho que é a Croácia que não vai querer impor o jogo tão firme como a Espanha impôs, tá ligado? Aí a Croácia vai jogar com menos pressão. Eu acho que assim, jogos com menos expectativa, eu concordo com o Pepe, que não tem muito como prever, tá ligado? Que dá, mas eu até levo... meu palpite seria mais como o do Boris, assim, de que tá mais pra Croácia, porque é mais time, né? E pronto. Vai passar os. E Uruguai e França... Uruguai e França, eu vou dizer que eu estou com muita fé no Uruguai, hein, cara? Não sei se essa França aguenta o Uruguai, não. Também mesmo sem Cavani. Que vai passar o Uruguai. Vai passar mesmo sem Cavani, cara. Cavani, tá fora mesmo? Acho que tá, né? Não é possível. Sabe, aí eu fiquei pensando, peguei uma coisa. O Brasil é um país musical, Galvão. É. Tudo no Brasil que acontece. Os goleiros vão para aquecimento, apenas para registrar e apresentar. Tudo que acontece no Brasil acompanha uma música, né? Aí eu pensei, o que eu quero dessa seleção brasileira? Eu peguei um trecho de uma música dos Novos Baianos, que é o seguinte: chegou a hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Opa! Se essa gente bronzeada mostrar o seu valor. Canta um pedacinho aí. Não, não vou cantar. Chegou a hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Então, se essa gente bronzeada, de camisa amarela, mostrar o seu valor, não tem pra ninguém, porque o nosso valor é maior. Vamos começar a falar aqui do dia 2 de julho. Olha aí, entramos para a segunda-feira de manhã, tivemos Brasil e México. Separar o bloquinho inteiro aqui para falar do Brasil. O México começou em cima, fazendo muita invertida de bola, muito ataque perigoso no começo do Brasil, mas só provou uma coisa para mim, que a defesa do Brasil é foda, é sinistra, bicho. Então, mas a gente já esperava que eles iam jogar assim, só que não dá para se jogar assim mais que 20, 25 minutos no ritmo que eles estavam. Que foi o que aconteceu. A hora que eles falaram, ufa... Não. Não deu pra fazer gol. Eu esperava que ia pra cima logo de começo, não, Boris. Esperava. Porra, se esperava. Esperava. Eles não tinham. Eles mexeram no meio do jogo, porra. Mas apesar de eles terem vindo pra cima, eles não deram trabalho nenhum. Chutaram 3 bolas no gol o jogo inteiro. No gol, de fato, só foi uma bola no gol. Então, assim, eles correram demais, mas não conseguiram fazer nada. A gente sabia que eles iam pra cima, lógico que sabia. Eu concordo com o Boris, que a gente sabia, porque esse é o estilo do México mesmo. Mas assim, eu achava que o México ia recuar mais como ele jogou contra a Alemanha. Mas não, o México propôs o jogo no começo do jogo. Foram muito burros, inclusive. Eu vou te falar, Pepe. Do Brasil, tá fudido. A maioria dos chutes que eles deram foram bloqueados pelo Thiago Silva, pelo Miranda ou pelo Casemiro ali. Tipo, nem chegaram a entrar na área, cara. Foram chutes de despretensiosos, na minha opinião. Ô Galvão, quanto é que o Thiago Silva tá pagando pra você ficar gritando o nome dele o tempo inteiro, chamando ele de monstro? É o melhor zagueiro do mundo, mano. O que é isso? Não tem um zagueiro do mundo igual ele. O que é isso? Mas é verdade, não tem um zagueiro do mundo como o Thiago Silva tá nessa Copa. Nenhum! Ninguém jogou nesse alto nível que eu tô vendo o Thiago Silva nessa Copa. É um absurdo, cara. É um absurdo que ele tá jogando, bicho. Tá comprado, Pepe. Esse aí tá comprado. Vamos falar um pouco depois aqui, ó. O Brasil melhorou na metade do primeiro tempo. O Neymar finalmente assumiu a responsa. Partiu pra cima. Começou dando aquele chute de fora da área que acabou indo pro meio do gol. Deu aquele belo... Pera aí, o segundo tempo inteiro ali o Brasil entrou. Mas já nós estamos no primeiro tempo ainda, Douglas. Calma. Mas eu tô no segundo já, eu já pulei. Tá adiantado, tá no fuso horário do Japão. O Brasil melhorou. O Neymar deu aquele belo corte pra linha de fundo, chutou pra boa defesa do Ochoa, um puta drible que ele deu pra dentro da área, uma bola que ele recebeu na lateral ali, foi caminhando até a ponta, entrou, aí teve uma bola que ele rolou pro Felipe Coutinho, que ele bateu por cima do gol, deu uma isolada leve, o Jesus também teve uma chance boa, depois de uma bola que o Felipe Coutinho rolou pra ele, ele puxou pra esquerda e chutou, o Ochoa defendeu, e o William, coitado, o William, tudo que tentou no primeiro tempo, ele errou, e tava me dando raiva o William no primeiro tempo, cara. É, mas ele tava melhor. Então, o que ele eu falei... Ele não tava dando certo, mas ele tava melhor. Tava melhor porque ele tava tentando, mas ele errou tudo que tentou no primeiro tempo. Sim. Aí no segundo tempo, bicho, o Brulé falou que eles conversaram no intervalo, que ele viu em algum lugar que parece que ele conversou
conversou com o Silvinho e com o Tite, que ele não pode ficar plantado na ponta e que ele tem que ir pro, não pro foi, meio, Victor, cara. Colocaram a peruca dele no Douglas Costa. No Marcelo. Botaram o Marcelo com a camisa dele. É. Mas aí o William voltou no 220, o foguetinho enfim estreou na Copa. O Brasil voltou ligado demais. O primeiro lance do jogo, praticamente, o Felipe Coutinho recebeu um escanteio curto, limpou o lance, bateu forte, o Ochoa pegou mais uma. Felipe Coutinho, que aliás vamos discutir daqui a pouco, porque ele não jogou no mesmo nível dos outros jogos, não, mas também não jogou mal. Não foi mal, não. Não foi mal, não. Foi ok. Exato. O William recebeu um calcanhar. Porque ele pôs a barra lá em cima nos outros jogos, então a gente já tava na expectativa foda. Aí o Neymar fez a jogada do jogo pra mim, que ele puxou toda a marcação pra cima. Foi quatro negros em cima dele. Tipo o Denilson Show contra a Turquia, Pepe. Ele deu o calcanhar pro William. O William recebeu sozinho, puxou pra esquerda e cruzou de novo. Gabriel Jesus, nosso centroavante, tava lá pra errar. E o Neymar pegou a sobra do Jesus ali. Ele fez o corta-luz igual o Lukaku, Vitor. Exato, pois é. E o Neymar fez de carrinho o primeiro gol do Brasil contra o México e tirou um piano das costas do Brasil, que não tava nervoso. O time não tava nervoso, a torcida tava, mas o time tava tranquilo. Tava com a impressão que qualquer hora ia resolver e resolveu, cara. Eu tava tão nervoso, Pepe, que eu tava apertando o meu pênis com muita força. Ele ficou roxo. Ficou roxo? Roxo. Mas aí deu uma lacrimejada? Ah, deu uma lacrimejada, mas foi de sangue. De felicidade? Ah, de felicidade. A comparação entre Messi, Cristiano e Neymar. Entre, tipo, quantos minutos cada um tem que ter pra fazer ou um gol ou uma assistência? Ah, não sabia. Neymar. Me fala. Fala esses dados, Pedro. Neymar. Olha lá, jornalismo. Jornalismo, hein? Jornalismo. Chupa você, jornalismo. Boris Casoy, empalhado, morto na RedeTV. Chupa empalhado. Essa aí. O Neymar demora 90 minutos em Copa pra fazer ou um gol ou uma assistência. O Messi, 120. E o Cris, 161, acho. Caralho, bicho. Ih, olha aí. Absurdo, né, velho? Neymar tá muito bem, cara. Porra, vou te falar que o Neymar já tá com 2 gols nessa Copa. Já tem o mesmo tanto de gols que o Messi tem em Copas do Mundo. Acho que são 5 gols. Oh, e aliás, outra informação jornalística. Fala. Hoje eu acordei igual o Gabriel Jesus, com 0 gols na Copa. Olha aí, excelente. Eu tenho um amigo mexicano que ficou 100% pistola. Porque perdeu, né? Óbvio. Mas ele ficou perguntando aqui pra galerinha aqui, pra mim também. Ficou perguntando, mano, por que que esse filho da puta fica fingindo que tá sendo apalpado aí no calcanhar e tal? Mas e aí, você aí fingindo, bicho? Tá ouvindo lá? A gente mandou o vídeo pra ele e ele falou, peraí, eu não vi isso aqui. Então ele tava vendo outro TV, ele tava vendo vôlei. Pois é, cara, eu acho que a TV mexicana omitiu... Olha, a Televisa... É, cara. Eu acho Chaves na hora. Mas a geração é universal, porra, não é possível que ele não viu isso. É, também acho. Você fez de bobo esse filho da puta, esse amigo mexicano. Vamos falar o seguinte, velho. Certo está o Donald. Tô zoando. Vamos falar o seguinte. Manda ele pros Estados Unidos pra ser barrado lá, Victor. Pra ele aprender a não falar merda do Neymar. Depois do gol do Neymar, teve aquele lance maravilhoso do Fagner que invadiu pela ponta, rolou pro Paulinho sozinho na área, que chutou em cima do Ochoa. É. Gol perdido que não pode perder, hein? Mas o Ochoa também é um filho da puta, né? Não, eu já tinha falado, esse goleiro é um maldito. Nossa, ele é. Mano, ele é muito bom, cara. É só na Copa, viu, Doug? É só na Copa. É mesmo? É. Eu só conheço ele na Copa. É porque ele joga num time lá da Bélgica, um time segunda divisão, não sei do que lá, um timinho qualquer. Enfim, o William não é chupar o próprio pau, mas ele tava impossível. Ele pedalou uma bola ali, mandou uma bomba pela direita pra bela defesa do Ochoa, no ângulo essa bola ia, cara. Aí teve a tabela dele com o Jesus desde a zaga, ele invadiu a área, o William. Aí ele rolou pro Neymar, que chutou no cantinho e o Ochoa pegou, um puta milagre. E o Jesus tava livre na direita. Não, tu achou. Ah. O Neymar tava com o Jesus livre na direita, pensou, é o Jesus, ele vai perder e eu vou chutar aqui mesmo. E tocou pro Tabai, né? É. Neymar Jesus chutou, não quis jogar pro Jesus. Aí o Tite fez as alterações que ganharam o jogo pra mim. O Paulinho saiu pra colocar o Fernandinho e o Felipe Coutinho saiu pra entrada do Firmino. Aí, Pepe, que eu te pergunto. Eu te pergunto. Paulinho em Copa, sei lá, viu? Arrancada do Fernandinho no segundo gol, espetacular, bicho. Roubou a bola no meio, arrancou, rolou pro Neymar invadir a área, que bateu de biquinho, o Ochoa desviou e o Firmino, com 10 minutos em campo, já fez mais que o Jesus, com 200 e pouco na Copa. Mas o Jesus não tem chance, daí o outro entra, faz. Pois é, cara. E o Jesus, nesse momento, tava jogando de Romero do Brasil, tava na ponta, jogando de lateral avançada, aquela posição do Doug Bezerra. Vamos falar disso agora, por favor. O marcador que joga no ataque. Essa é a posição que o Jesus encontrou pra ele. Tá, é. Vamos falar.
O povo que defende o Jesus aí, o que que eles falam? Ah, faz milagre. É solidário. O é. Esse é o Jesus bom. Agora o outro cara... Mas ele faz uma função tática muito boa. Mano, sabe quem também faz uma função tática boa, Pepe? É, o, exatamente, o Firmino faz e ainda centroavante é melhor. Não, e o Benzema faz uma excelente função tática. E a galera odeia ele, porque ele não faz gol, bicho. Ele é um centroavante. Cara, eu vou te falar. Eu vou falar aqui do fundo do meu coração, ouvintes. Eu adoro o Gabriel Jesus, cara. Eu acho o Gabriel Jesus um excelente jogador. Mas nessa Copa, ele tá cagando, bicho. Ele esse não tá fazendo a parte dele. Deve estar sem crédito, não pode ligar pra mãe dele. Então, vou fazer a vaquinha pra pôr crédito nesse filho da puta. Eu não sei. Eu concordo com vocês que ele tinha que fazer gol. Mas eu também concordo que ele tá sendo muito importante do jeito que ele outro cara. Faz tudo o que ele faz melhor. Ele não tem que fazer gol, Boris. Ele tem que participar de jogada ofensiva. Ele se esconde das bolas, cara. Ele não recebe uma bola boa, quando recebe, ele prende. Cara, vários lances nesse jogo, ele prendeu a bola muito tempo antes de chutar. É, cara, ele tá matando toda a jogada. E assim, no final do jogo ele jogou bem lá, mas ele tava praticamente de lateral, velho. O Boris jogou com dois lateral esquerdo, cara. Não dá, velho. É isso que esse jogador tem que fazer. Os caras falam, mas ele tem função tática e tá defendendo bem lá atrás, então agora o Casemiro não joga, bota o filho daí e deixa o Firmino jogar na frente. É, pois é. Bota ele pra substituir o Casemiro, bota o Marquinhos no lugar dele. Se for pra defender, convoca o Romero. Pois é, concordo. O Tite ainda colocou o Marquinhos no lugar do William pra fechar o time depois, e a vitória veio, e vamos rumo às quartas. Vamos discutir um pouquinho o pisão do Layún no Neymar, porque o Layún, o México entrou com o Thundercat em campo no segundo tempo, o Layún... Boa, cara. E aí o cara foi entrou lá... Entrou pra dar voadora, velho, que tava sangue nos olhos. E pisou no nosso escamoso, né, que é o Neymar, que é o escamoso. Não, então, assim, o Neymar, dessa vez, ele apanhou bastante, apanhou mesmo. É o primeiro jogo que ele foi babaca, o Boris. Então, dessa vez ele apanhou do jeito que a gente queria ver ele apanhando. Ele apanha, levanta, o cara toma cartão. Apanha, Neymar, levanta, nesse jogo, saco. Nesse jogo, o Neymar fez uma partida de Neymar. Uma partida de craque mesmo, cara. Esse então, jogo... só que aquele momento do pisão, ele fez igual o primeiro jogo. Ele foi pisado, foi. Eu não acho... Boris, eu não... você tá louco? Não, ele não foi... Se você olhar o lance, ele não foi aquele pisão de quebrar. Não, não interessa, não interessa, Boris. Não, Boris, o cara tá caído fora do campo. Peraí, o cara vem pegar julgando, a bola. Eu não tô julgando se foi pisão ou não foi. Eu tô dizendo que você sabe quanto... O tanto que ele rolou ali não é pra ser. Eu vou deixar você terminar, Boris. Eu vou deixar você terminar, mas eu vou só... aquela porra? Eu vou só dizer uma coisa. Eu acho que o problema do Neymar é, com certeza o Neymar valorizou. Isso eu não tenho dúvida. Ele valorizou. Porque ele valoriza mesmo os lances. Isso é parado que. Pisão no tornozelo, cara. Eu concordo, Pepe. Deve ter doído pra um caralho. Mas ele sair rolando do jeito que ele rolou ali. O problema dele, Pepe, é que assim, o Neymar já tá marcado. Ele chamou toda a atenção pro rolar e não pro pisar. Eu vi os caras na ESPN falando, você tá lá no VAR, certo? Você vai, tá vendo no, na porra do lance lá. Você tá vendo, o cara pisou, você dá o pause. Você não vê o Neymar rodando. O que que você faz? Você dá o cartão vermelho pro cara, eu concordo. Aquilo foi lance pra expulsão. Então, pra aí mim, é outra não. coisa. Aí nós não, eu acho que assim, ó, o VAR, tá mais que provado que o VAR não vai funcionar pro Brasil nessa Copa. Pro Brasil. Por algum motivo, não vai funcionar. Eu já desisti. Porque não vai, cara. Porque não funcionou no primeiro jogo, no segundo, no pênalti no Neymar. Não. Agora não funciona, mas não funciona. O pisão foi depois dos dois gols, não foi? Não, depois do primeiro. Foi depois do... Mano, pra mim, ele tava super valorizando ali por questão do tempo, obviamente, cara. Não, mas é que é o jeito de rolar. Não, pra mim é o seguinte, ele fode o lance quando ele faz isso. Mas, ô Boris, nada tira, nada disso, cara. Acho que tira que foi falta. Não, mas, ô Pepe, eu acho que o problema dele não é esse lance específico, é o resto da carreira dele, que ele sempre valoriza os lances e ele tá marcado, cara. Esse é o problema, entendeu? Mas exatamente, agora com a porra do VAR lá, mesmo assim dá pra você saber. Eu concordo, os caras tão... Poderia. Cara, na minha opinião, eles estão de má vontade com o Brasil mesmo, cara. Não, não tem outra alternativa. De vídeo, eu ainda concordaria que poderia estar fingindo. O cara viu lá o cara pisando. O que que ele foi fazer fora do campo? Quem vê o Neymar fingindo e vê o jogo da Inglaterra hoje, deu raiva, bicho. Os caras só fingiram, bicho. Exatamente, falaram hoje que o jogo da Inglaterra. Então, e o Lineker, que era atacante da Inglaterra, desceu a língua no Neymar ontem. Mas vai assistir o jogo hoje, então. O que que ele vai falar agora? Pô, mas a Colômbia tava muito escrota, velho. Colômbia mas tudo bem, nós vamos falar deles daqui a pouco, mas a Colômbia jogou como Colômbia, fiel. Dando voadora. Dando aleijar alguém. Cara, mas vamos falar o seguinte, ó. Resumo do jogo. O Brasil ganhou bem. Foi a seleção que ganhou mais fácil as oitavas de final. Seguro.
Não passou sufoco, nenhum. A zaga funcionou muito bem. Vamos começar falando de Felipe Luiz e Fagner, que apesar do Vela e do Lozano terem dado trabalho com as invertidas de bola, jogaram demais. Jogaram demais os dois. Tanto que eu acho que o Marcelo não volta pra esse jogo contra a Bélgica de titular. Ele entra ao decorrer do jogo, mas não volta de titular. Porque o Felipe Luiz conquistou a posição, assim como o Fagner, na minha opinião. Tá bem pra caralho mesmo. O Thiago Silva, então, nem se fala. Antecipou e cortou todas. O Miranda jogando de terno, absurdamente sinistro. O Casemiro... E é legal que os dois são quietão, mano. Um tira a bola lá, os caras, ó, você não vê falar com ninguém, reclamar nada. O Casemiro jogou demais, mas o Fernandinho também entrou bem, o que não me deixa preocupado pro próximo jogo, porque recebeu o segundo amarelo, mas o Fernandinho tá muito bem. O Fernandinho tá entrando muito bem. Entrevistaram o Casemiro antes do jogo e perguntaram se ele ia mudar o jeito dele de jogar por causa do cartão. Ele falou, não, porque nós temos o Fernandinho bem, nós temos um banco pra isso, eu não vou mudar meu jogo por causa de cartão. E fez certo, porque ele matou um contra-ataque que podia ser perigoso mas com a falta que ele fez amarelo. Não, mas eu acho que foi uma falta idiota. Não precisa. Eu achei que ele foi... Eu achei que ele foi... Não precisava. Imperito. Não, acho ele que não ia dar em nada. Ele não precisava ter feito ali. Ele tinha jeito de matar sem ser daquele... Sem ter tomado cartão. Eu acho que não ia dar em nada. Eu acho que ele jogou sério ali. Eu não culpo ele por ter feito, não, mano. Eu acho que jogou sério como tem que jogar a Copa do Mundo, tá ligado? Ô, Vitor, eu acho assim... Eu só acho que não precisava. O Fernandinho vai substituir ele com tranquilidade. Eu só acho que ele foi imprudente. Ele não precisava ter daquele jeito. Ele tinha como matar o lance sem jogar o cara pra cima. Agora, Boris, vou terminar esse vlog com duas perguntas. O primeiro, Gabriel Jesus ou Firmino? Porra, agora chega, né, Tite? Chega. Não vai. Gabriel tocar, Jesus. Deu quatro jogos de chance. Você prefere o Jesus ainda, Boris? Eu ainda prefiro Jesus. Ah, eu vou quicar o Boris do Brulé. Olha, quica. Bota ele chupar o pau do Brulé. Por que você prefere o Jesus? Porque... Pelo jeito que... Ah, já gaguejou, já perdeu, já acabou. Você é cristão? Não, não dá pra entender, cara. O Firmino tá melhor que ele no ataque e é tão bom quanto na solidariedade, bicho. Eu acho que ele faz até melhor que o outro lá. Todo mundo falou, o Jesus é bom em ajudar, tudo. Ele roubou uma bola. O Firmino jogou 15 minutos, roubou 3. Se o Tite quiser manter o Jesus, na minha opinião, dá pra colocar os dois juntos, cara. Então, eu acho que colocar os dois juntos tem que ser no decorrer do jogo. Não, cara, pode ser começando... É, então, decorrer do jogo. Mas assim, o que eu digo é, não demore tanto o Tite pra botar o Firmino no jogo, porque ele resolve o jogo, bicho. Botar o cara faltando 35 minutos, velho. Pô, eu achava que o Tite ia voltar pro segundo tempo com o Firmino, cara. Eu também. Porque, mano, o Brasil precisava criar e lá na frente a bola parava e não conseguia criar chance. E, mano, o Firmino tem uma coisa que o Jesus não tem ainda, que é o respeito da zaga adversária. O Firmino, pela temporada que ele fez no Liverpool, ele conquistou essa parada. O Jesus ainda não tem. E outra coisa que eu quero perguntar. Douglas Costa, volta titular ou se fudeu? Volta pro banco de novo. Se fudeu. Eu acho que se fudeu. Eu acho que ele... Também acho, mas, ó, vou falar um negócio pra vocês. Mas pelo menos tá lá, é bom. Exato, cara. Que opção que nós ganhamos de volta agora pro jogo contra a Bélgica, cara. Porque se ele entrar ligado, igual ele entrou contra a Costa Rica, bicho, não tem ninguém. Não, e se a gente perceber que a zaga da Bélgica tá jogando lento, igual tava jogando contra o Japão... Nossa, mas cara. Mete o foguetinho, o Gabriel Jesus, tira o Fernandinho, tira todo mundo, tira o Thiago Silva, tira todo mundo, bota só atacante. Pois é, mas olha, é se fosse... Eu acho que é bom até pro William mesmo ficar esperto. Se um jogar, o outro já entra, filho. Mas pra mim foi o melhor jogo do Brasil na Copa até agora. O Brasil só tá evoluindo jogo após jogo, cara. E assim, as esperanças estão altíssimas. Ah, mas o Brasil começou mal, mas tem que... Copa, você tem que ganhar quem cresce no meio, cara. Exato. Agora, olha esses times que tá passando tudo aí. Passando Nossa, sufoco. Tudo no sufoco, cara. Não, e olha o nível dos memes, né, cara? Tá cada dia melhor, velho. Exato. Tite correndo aqui, o meme do Ronaldo, filmes. Atrás dos incrível. Não, o Ronaldo recebendo a coxinha, né? Eu adoro, mano. O psicopata é bom também. Não, psicopata, eu adorei, cara. Você viu o Ronaldo que o cara bate no lado da tela, assim, ele olha... Ô, Vitor, você não vai xingar o Osório? Ah, é? Osório, pau no seu cu, seu arrombado, filho da puta, não mexe com o meu Neymar! Vai que tomar no cu você, o Chaves, que já morreu, graças a Deus, e todo mundo aí nessa comissão técnica. Vai tomar no cu. Desculpa, Chaves, eu gosto de você, Chaves, desculpa. O cara é gente boa, todo mundo cumprimentou ele lá, mano. Ah, pau no cu, saiu falando mal do Brasil. Ai, o Neymar se joga o meu pau. Jogou pra caralho contra vocês. Que o Brasil perdeu o time que quis jogar bola, ele falou, filha da... É, pois é, tá bom. Do outro
outro jogo que teve nesse mesmo dia, Bélgica 3, Japão 2. O primeiro tempo de muita entrega do Japão e uma Bélgica podre, improdutiva, nojenta. Nossa, se jogar assim com o Brasil... Eu falei que essa Bélgica não tinha sido testada ainda. O segundo tempo começou logo aos 3 minutos, teve surpresa. O Haraguchi balançou o Vertonghen. Fertou que não sabia pra onde ir. E aí o japonesinho levou pra esquerda e meteu um lindo gol no Courtois. Um belo chute. Deu um espasmo no Vertonghen. Você imagina o Neymar em cima de um cara desse. E aí o Inui, que é o Etoys em japonês, aos 7 do segundo tempo, faz um golaço de fora da área, colocou o Japão com um pé na vaga, hein? Mas você viu? Ele domina a bola na frente da área ali. Ninguém encosta, ninguém... Fala, ô, chuta aí, Japinha. Caracas, que zaga horrorosa da Bélgica. Pepe, seria... xenofobia se eu falasse que o Japão fechou os olhos para o perigo que estava à frente dele ou não? Não, inclusive eu acho que eles deixaram empatar, velho, porque eles estavam com medo do cartão, porque estava todo mundo do Japão amarelado. Complicado. Mas vamos falar o seguinte, o Japão dormiu no ponto, aí tomou um gol inaceitável de cabeça do Vertonghen aos 24 do segundo tempo. Os dois gols primeiros foram inaceitáveis, cara. O gol do Fellaini também inaceitável aos 29 do segundo. O terceiro não pela jogada, mas pelo... Então, assim, mas você sabe que é o mesmo princípio que eu uso pro jogo do México com o Brasil, eu uso pro Japão. O Japão começou pra cima, não sei o que, louco, só que deu certo. Aí eles ficaram mais loucos ainda, só que a hora que o cérebro parou de receber sangue, aí fudeu. Pô, mano, o Japão perdeu por conta da honra dele, do país. Eles são bem honrados, eles estão educados. Mano, era pra ficar... Sai, 11 jogadores. Era pra ficar 11 jogadores, né, do lado, assim, das traves, assim. Tudo. Sim, depois que deu 2-0, exatamente. Pois é. Mas eu vou te falar um negócio. O gol do Vertonghen foi cagado demais. Ele tentou cruzar, botar a bola na área de cabeça, bicho. Vai se fuder o goleiro tomar um gol daquele, o Kawaguchi, é verdade. Vocês viram o comentário da Dilma sobre a Copa? Não vi. Ela disse o seguinte: do jeito que andam sendo eliminados os times nessa Copa, capaz de chegar só uns dois na final. Bonito. Dilma Rousseff. Saudades. Olha aí. No penúltimo lance do jogo, rolou uma falta pro Honda, batida com muito veneno, uma falta bonita de longe. Aí rolou um escanteio pro Japão, que eu falei lá com quem eu tava assistindo, eu falei, abre aspas, o escanteio pro Japão é a pior coisa que pode acontecer pro Japão nesse momento. Vai todo mundo pra lá. Então. Cara, eu vi a média de altura dos caras da Bélgica é 7 centímetros maior do que do Japão. 7 centímetros é um salto alto, bicho. É que nem você enfrentar um time de drag queen numa pelada. É complicado. Mano, então, parecia que eu tava vendo um jogo de ser humano versus Pop Funko. Era Hobbits contra humanos. Space Jam era o jogo. O primeiro jogo do Space Jam. E 7 centímetros pro japonês faz falta. Porra, se faz. Mas aliás, aí... Puta, mano, a narração tava foda desse jogo. Era toda hora falando... Fala de Pokémon, você viu? Não, e eles falando toda hora também de... Olha aí, tá apertadinho pro Japão, hein? O Japão tá encurtando ali. E, mano, vocês estão de sacanagem, cara. Olha só, a falta do Honda foi batida, rolou o escanteio. Aí o Japão fez o quê? Somos mais baixos que eles? Então vamos botar a bola na área, porque é isso aí que é essa estratégia certa. E aí rolou o contra-ataque mortal com o Courtois soltando a bola rápido. Chegou lá na área, o corta-luz lindo do Lukaku, que deixou o Chadli na cara do gol pra fazer o gol da virada. Lindo gol. Lindo gol por causa da jogada, porque olha, o Japão vacilou demais. Triste, mas merecido, porque o Japão dormiu no ponto mesmo, hein, cara. Vou roubar a piadinha da internet do jogo contra a Nigéria, Vitor? Pode roubar. No jogo pau a pau, não dá pro Japão. Verdade, hein? Mas olha só, mesmo com a vitória, o Hazard, o De Bruyne e o Lukaku ficaram devendo? Pra mim, só o De Bruyne. O Hazard e o Lukaku buscaram o jogo. Então é que o Lukaku, ele depende da boa atuação dos outros dois, porque ele não vai lá buscar jogo. Você via, né, que ele tava até puto, cara. Teve um monte de lance. Nossa. Que ele virava pro cara, porra, passa pra mim, filho da puta. E o nego é grande, hein? A gente deu uma zicada também no Japão, hein, Vitor? Falamos lá do... Pois é. O cara tirou o Mertens pra pôr o Fellaini, o cara vai e me faz gol de cabeça. Depois só pra que faz gol de cabeça mesmo. Pois é, mano. Mas aí, esse meio campo da Bélgica levezinho aí, do jeito que ia pegar o Brasil aí, filho. Se eles não fechar... Pois é, cara. Eu acho, não, de verdade, a galera tá com medo da Bélgica. Quem tem que tá com medo é a Bélgica do
Brasil, bicho. Os caras não tem nem que dormir, pensar, falar assim, mano, nós tivemos essa dificuldade. Quase de cara fora pro Japão. Imagina o Brasil, bicho. Não, eu estaria cagando, velho. Quem tem que ter medo é eles, pô. Sendo sincero, podem ganhar? Podem ganhar. Copa do Mundo, a Espanha perdeu pra Rússia? Pode. Mas olha, a chance, o caminho tá aberto pro Brasil, cara, nessas quartas de final. Pelo que eu vi da Bélgica aí contra o Japão, vixe Maria, velho. Ah, exato. Porque o Japão não jogou na retranca contra a Bélgica. Longe disso, velho. Enfim, vamos falar de Suécia. Tava aberto, cara. Não... É? Vamos falar de Suécia 1, Suíça 0. Primeiro tempo horrível de chances não criadas, detestável. E aí rolou um gol do Forsberg que classificou a Suécia, que pra mim foi gol contra, porque desviou no zagueiro e o zagueiro botou o pé na bola. Não sei como deram pro Forsberg esse jogo aí. Nossa, esse gol, que horroroso. E pior e que o goleiro tava na bola. E aí nesse jogo foi isso que aconteceu, só no final teve uma polêmica lá que o VAR resolveu, que o juiz marcou um pênalti do Lang no Olsson, expulsou o zagueiro, o VAR chamou, voltou atrás, porque foi falta fora da área, mas a expulsão ficou. E pra mim, tá certo, acertou o juiz, porque, porra, foi pra expulsão mesmo, era o último homem, deu a mão nas costas lá, mas olha... Mas falaram que acabou isso aí de último homem? Ah, não, mas é que eu acho que acabou quando o cara tenta ir na bola, o cara agrediu o Pepe, ele meteu a mão nas costas e empurrou total, ele só empurrou, ele não tentou, que nem no pênalti do... carrinho da Dinamarca. Da Dinamarca, o cara vai na bola... E pega o cara. Pega o jogador. É. Esse não, ele simplesmente empurrou o jogador. É, ele foi ali o anti-fair play, a atividade anti-desportiva. Foi 1-0, mas na educação é 10-10, Vitor. No IDH é 10-9 pra isso. Suíça. É, o Toivonen bateu uma forte ainda essa falta que era pra ser o pênalti e o Sommer pegou e acabou. Suécia classificada, parabéns Suécia, foda-se. Vamos falar do outro jogo de hoje que vale a pena conversar. Fala. Esse estilo da Suécia aí, não é impossível eles chegarem na final não, hein? Também não acho impossível. Gostei de ver a Suécia em todos os jogos dessa Copa, achei legal de ver. É, tem que ver os cruzamentos. Se defendem aí, né? Bem e atacam com força, eu gostei. É. Enfim, Colômbia 1, Inglaterra também 1. Última coisa, Vitor, sobre a Suécia, por favor. Será que o Ibrahimovic tá arrependido? Acho que com o Ibrahimovic já caído fora na fase de grupos. Você acha? Eu acho. O time ia jogar diferente, não ia jogar com essa mesma gana, com essa mesma organização e ia se fuder. Não, e eles não falaram que eles tiveram. Mas se ele fosse humildão e jogar tipo um segundo tempo. Mas ele não é humildão. Ouve o que você tá falando, Rafael. O Ibrahimovic ser humildão não é Ibrahimovic. Mas se ele quisesse ganhar a Copa. Não quer ganhar a Copa, ele quer ser Deus. E quem tá? Vamos lá. Colômbia 1, Inglaterra também 1. Nos pênaltis 4-3 pra Inglaterra por dó. Que dó, que dó. O Sanches voltou a fazer merda e fez um pênalti no Harry Kane que converte o Sanches. Olha o Escobar 2 aí, galera. Olha aí, chegou. Vai morrer. Complicado. Aí eu no segundo voltava, tempo, eu fico lá. Agora aproveita, vocês jogam fora da Colômbia. O Yair Mina de cabeça fez o gol de empate. Aí rolou prorrogação, pênaltis. O Henderson... Não, mas fez o gol aos 48 minutos. No segundo tempo. O Henderson perdeu um pênalti, o Uribe e o Baca perderam pra Colômbia. E a Colômbia foi eliminada. Aí eu quero perguntar sobre a cera dos jogadores da Inglaterra que tanto criticaram o Neymar e o Brasil. Jogo horrível, cara. Neymar jogando hoje, cara. Ia falar 3 horas. Não, e o juiz, que parecia a Hebe, bicho. Todo lance chamava pra conversar. 12 anos de papo. Não, esse jogo foi horrível. Pra mim foi o pior jogo das oitavas, bicho. Pior que Espanha e Rússia. Pior que o da Croácia. Esse jogo foi horroroso. Eu tava esperando uns cartão vermelho, pelo menos, que tava sendo umas porradas gostosas. E nem um cartão vermelho. Fiquei triste. Mas uma coisa que eu nunca concordo muito que o povo fala. E camisa pesa, mas em Copa agora no finalzinho, você acha que pesa mesmo, viu? Eu também acho. Em Copa, bicho, eu vou te falar, viu? É porque, olha, Pepe, eu vou te falar que o Baca sentiu o drama ali na hora de bater. Já tava sentindo em campo, mas sentiu na hora de bater. Porque foi um pênalti horrível batido. E o pênalti do Uribe também, que bateu no travessão, mano. Você acabou de pegar um pênalti, velho. Você acabou de ter uma defesa ali do Ospina. Que puta defesa, inclusive. Cara, chuta fraquinho, escolhe um canto, velho. Tá ligado? Não força o pênalti, velho. E vamos falar, o Quadrado perdeu um gol. Chutou lá na arquibancada. O Quadrado segurou demais o Quadrado, hein? É que ele apertou com bolinha, o Boris. Mas olha só, Colômbia... Vitor, quer informação jornalística? Por favor. Desde 70, Inglaterra em Copa participou de 7 disputas de pênaltis. Ganhou e perdeu 6. Essa foi a segunda. Não, em Copa, você disse que é Eurocopa e com a... Pelo que eu li lá, não. Com Euro e Copa do Mundo. De pênaltis. Eu vi que Euro em Copa do Mundo é a segunda na história. Copa do Mundo foi a primeira na história. Pênalti pra caralho. Eu vi que era a segunda, mas sei lá. Em Copa do Mundo é a primeira. Pelo que eu vi lá numa fonte fidedigna. Enfim. Então tá bom, eu acredito.
quartas de final, a gente não vai dar palpite aqui de valor, vamos falar dos outros jogos que vão rolar. Brasil e Bélgica tem tudo pra ser um jogão, ou você acha que vai ser mais fácil, Pepe? Deus queira que seja fácil, né? Eu acho que vai ser um jogão, mas eu espero que não seja, que o Brasil não complique o jogo. Eu acho que vai ser parecido com o Brasil e México, vai começar difícil. E o time do Tite é um time, cara, eu falei isso no Twitter semanas atrás, falei no programa passado, sabe sofrer, é um time aguerrido, cara. É o Corinthians com jogador bom. É o Corinthians. Cara, é um time que começa o primeiro tempo e toma porrada, é tipo Goku, Douglas. Ele vai apanhando, ele aprende a lutar contra os caras e aí ele volta e abate os caras. É o Rock Balboa. É o Rock Balboa. É muito isso, cara. Eu não lembro de ter comentado isso, Vitor, mas eu fico muito apreensivo, né? Como eu disse, que aperto meu pênis. E aí, quando eu fico muito, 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 muito nervoso, eu abaixo o volume do Galvão e coloco música de anime aqui, cara. Gostei. Brasil e Bélgica. Foi a música mais triste do Naruto. Mas agora eu vou falar, Pepe. Suécia e Inglaterra, quem é a favorita pra você? Olha, pela camisa é a Inglaterra, né? Mas pela bola. Pela bola que tá jogando na Copa, eu acho que é a Suécia, bicho. Sério? Eu também acho. Pela bola. Porque, ó, Inglaterra e Bélgica enganaram todo mundo naquele grupo horroroso que eles têm. Eu avisei todo mundo. É. Não, eu concordava com você. Enganar muito. Enganaram demais na fase de grupos, cara. Enganaram demais. Porque olha, o grupo do Brasil era forte, pô. Era Harry forte. Kane fez desse. 3 contra a Tunísia, contra o Panamá. O Harry Kane tem 6 gols na Copa. 3 de pênalti e 1 sem querer. Esses são 6 gols de Harry Kane. Eu não tô tirando mérito dele, não. Fez os 3 gols de pênalti que apareceram. Certo, cara. E o sem querer, eu acho uma bosta terem dado esse gol pra ele. Mas paciência. Mas, cara... Eu não digo que ele é ruim, mas o conjunto da Inglaterra não mostrou ainda. Exato, cara. Mas é isso que eu quis dizer. Tipo, que chances criaram de gol pra ele? Foi 2 gols de bola parada no primeiro jogo, de cabeça. Aí foi o que cagado e 3 de pênalti. Contra a Tunísia também. Exato. Tunísia, hein? Não, tipo, e que jogada que eles armaram? A Inglaterra não armou jogada contra ninguém, cara. Só contra o Panamá e contra a Tunísia. A Bélgica também só ganhou de morto. Hein? Da Inglaterra B, com a Bélgica B. É. Vai, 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 galera! Chegamos aqui pra mais um bolão, campeão, povo! Oi! 2-0, 2-0. Boa, Douglas. Aposta 2-0 no Brasil que dá certo. É sempre assim. Dá. Até no primeiro jogo eu passei 2-0 e roubou. Pois é. Vamos então falar aqui o ranking da semana passada. Bernardo e o Victor fizeram 2 pontos cada um. Zé Ferreira fez 3 e o Boris fez 7 pontos, Boris. Ó, vem na minha, Vitão. Cara, Brasil e México e Uruguai e Portugal, o Boris acertou na lata. É, nós, mano. Então vamos pro ranking atual. Tem Victor em primeiro com 41, Família Rodrigues em segundo com 25, Pedro em terceiro com 18, Dom em quarto com 7, Pepe em quinto com 2, Dudu em sexto com 0. Nos visitantes, o Boris é o primeiro com 23, Zé Ferreira é o segundo com 11, Cafeína é terceira com 7, Bruno Gonter é o quarto com 6, Armando Galeno é o quinto com 5, Marton Santos é o sexto com 2, Daniel Bayer é o sétimo com 1. Então quem joga hoje pela Família Rodriga? Eu vou acertar todas nas quartas, porra. Vamos, bebezinha, fé no pé. Fé no pé, Luiz Alberto. Mano, cu, Luiz Alberto. Fé no pé foi ótimo. Muito mais um fé no pé, bicho. Vamos então pros jogos agora, que são jogos de quarta de final, que é a última vez que vai ter 4 jogos no bolão durante a Copa. Oh! Oh, tá acabando. Copa do Mundo, tá acabando, mano. Quem não gosta de Copa é um filho da puta. Quem não gosta de Copa devia pegar prisão perpétua. Não, eu gosto das pessoas que falam assim, o Brasil do jeito que tá, e desculpa, mas eu não vou assistir Mano, Copa. Podia voltar a ditadura militar se tivesse Copa todo mês, bicho. Calma, volta essa parte. Vamos voltar essa parte aí, porque eu me empolguei. Então vamos para os jogos dessa semana, meu povo. Bora. Vamos. O primeiro jogo é Uruguai e França, na sexta-feira, dia 6 de julho, no Nizhny Novgorod, às 11 da manhã. Vai, Bernarda. 1-0 para o Uruguai. Gol dele, Pepe Mujica, de maconha. Gol de maconha. Vai, Pepe. Gol pelas pontas, então? São os outros backs. Uruguai, 3-1. Você é ousado. Vai, Victor. 2-1, Uruguai. É. 2 gols de Suárez e o gol da França vai ser contra do Cavani. De rosto do banco de reserva, vai pegar nele e vai voltar. Vai, Douglas. 3-2, Uruguai. Cravadíssimo. Vai, Boris. Olha, com dor no coração, porque o Mbappé tá jogando muita bola e porque meu sobrenome é Depré, vai ser 2-1 para o Uruguai.
E posso fazer um comentário, Testosta? Pode. Conte comigo. Thiago Silva joga onde? No PSG. Neymar joga onde? No Real Madrid. Não, PSG. É no Real Madrid, sim. Vocês que não sabem, mas é. No PSG ainda. Tá bom. Cavani joga onde? PSG. Mbappé joga onde? Já falhou dele. Você vai falar todos os caras da França também. Não, o que eu quero dizer é o seguinte... A gente fica criticando o futebol francês, mas olha aí quem é que tá nas quartas de final. Nem existe isso aí. Mas se fuder, você e o PSG. O segundo jogo é Brasil e Bélgica, na sexta-feira, dia 6 de julho, na Arena Kazan, às 3 da tarde. Vai, Bernarda! Jogo difícil, duro demais, complicado. 9-0 para o Brasil. Ah, jogo duro, então. Vai ser apertado. Apertadaço. Vai, Vitor! 2-0 Brasil contra esse time de lulinhas horroroso da Bélgica. Vai, Pepe. O Brasil ganha todo de 2-0, então isso aí vai ser 5-1. Posso falar um negócio que eu esqueci de falar no bloco sobre o time da Bélgica? Agora que eu lembrei que eu falei do time de lulinhas. Eu deixo, vai lá. Venho defendendo aqui que a geração belga é uma merda há anos. E eles são pipoqueiros, sim. Podem até ganhar a Copa e calar minha boca. Mas o que jogaram contra o Japão foi uma bolinha do tamanho da bolinha do meu saco. Horrorosa. Então, pau no seu cu se você gosta da geração belga. Eu queria deixar isso. Tortinha. Vai, Douglas. O tamanho do pau do saco. Brasil? É. Yeah. Cara, com certeza... 3-1 pro Brasil. Boris. Ah, eu vou com o Victor de novo. 2-0 Brasil. Mais um 2-0. Bonito. Vamos lá, então, pro terceiro jogo, que é Suécia contra a Inglaterra. No sábado, dia 7 de julho, na Samara, às 11 da manhã. Vai, Bernarda. A casa do filme do chamado. Joguinho embaçado. É? Acho que vai ser 1-0 para a Suécia. Gol dele, Dolph Lundgren. É, confiante. Vai, Pepe. Eu vou apostar na Inglaterra só porque eu pus a final Brasil e Inglaterra, hein? 1-0, Inglaterra. Vai, Victor. 0-0 nos pênaltis da Suécia. Douglas. Ai, Suécia. Eu vou de 1-1, jogo horroroso. Boris. Eu vou de 2-1 pra Suécia. Bonito. Vamos então para o último jogo, que é Rússia e Croácia, no sábado, dia 7 de julho, em Sochi, às 3 da tarde. Vai, Bernardinha! 2-1 para a Croácia, Gosdman, Zukić e Modric. Boa. A Rússia desconta com Stalingrado. Boa! Olha! Vai, Pepe! Rússia 2-0. Vai, ô, Victor! Ah, 1-0 Croácia. Jogo fácil, jogo tranquilo, jogo moleza. Vai, Doug! Vai ser 2-0 para a Rússia. Boris Depri. 2-1 pra Croácia. Então é isso aí, gente. Chegamos ao fim do bolão de hoje. Pera aí, Tessus, quero dar uma informação aqui, só pra gente ter uma noção de como foram as quartas de final da última Copa, pra você ver como é bizarro ver Rússia, Croácia, Suécia, até Bélgica mesmo numa quarta de final. Olha só. A Bélgica não, porque a Bélgica tava no ano passado, mas começou com Brasil e Colômbia, França e Alemanha, Holanda e Costa Rica, tudo bem, mas Argentina e Bélgica. Tinha pelo menos um time favorito à Copa do Mundo em cada chave das quartas de final. No caso, sim, de França e Alemanha tinha dois, Argentina e Bélgica poderia ter dois, vai? Aí Brasil e Colômbia era mais o Brasil, e Holanda e Costa Rica era bem mais a Holanda. Não, essa Copa tá a cara do Brasil, velho. Cara, olha as semifinais, o que pode dar. Na última semi foi o 7-1, né? Foi Brasil e Alemanha, e Holanda e Argentina. Esse ano pode dar, se der uma louca, Uruguai e Bélgica, e do outro lado, Suécia e Rússia, bicho. Quem apostaria isso antes da Copa começar? Ninguém. Nem a Márcia Sensitiva lá, Sense Márcia. O gato surdo tá acertando nos placar, por enquanto? Não sei, acho que morreu. Ele não tá ouvindo os gols, né? Então é isso aí, gente. Chegamos ao fim do bolão de hoje. Um beijo, que já até semana que vem. Tchau, tchau, pessoal! Até o programa que vem, né? Tchau. Daqui a pouco. Chegamos, queridos amigos, ouvintes do Peladranet, para aquele momento maravilhoso. Que horas são agora, ouvintes? Sim, seriam a hora das cartinhas bonitinhas da batatinha, se a gente fosse ler cartinhas, o que não é o caso, porque hoje não deu quórum, não deu tanta cartinha assim. Vamos esperar juntar mais um pouquinho, porque como os programas estão saindo num intervalo de tempo muito pequeno entre eles, vale a pena esperar para dar uma juntada nas cartinhas. Então, você que quiser ter sua cartinha lida, mande para o endereço podcast@peladranet.com.br, que as chances disso acontecer, principalmente nesses programas da Copa, são bem grandes. Agora sim, passar uns recadinhos aqui de redes sociais, pedir para você entrar em nossa página de Facebook, /podcastpeladranet, seguir o nosso Twitter, que é o @peladanet, tem também o nosso grupo de Facebook para você entrar, /groups/peladranet, nosso Instagram, que é o @peladranet,
Tem também o grupo do Telegram e a minha Twitch pessoal, que é twitch.tv/JohnVidiones. Todos os links para as redes sociais que eu acabei de citar estão no post no nosso site, www.peladranet.com.br. Acesse lá, curta, siga, enfim, entre em todas as redes sociais nossas para você acompanhar nosso trabalho. Dois recados rápidos então. O primeiro é The Magic Box, power, a sua loja de canecas personalizadas, onde vendemos as canecas do Peladranet. O link está no post, www.themagicbox.com.br. Temos dois modelos de caneca. O primeiro é o modelo de caneca de café, com a arte do header do Peladinha, que é a arte que a gente está todos na barreira, feito pelo Doug Lira, muito legal. Temos também uma caneca de chopp de 500ml de vidro, com o brasão do Peladinha, maravilhosas as duas canecas, os dois modelos. Vale a pena você comprar as duas, porque aí o frete sai mais barato. Acesse The Magic Box, compre nossas canecas, porque são belos presentes para você que gosta do nosso trabalho. Por fim, vamos falar do nosso querido Padrim, que é um sistema de financiamento coletivo baseado em metas e recompensas, onde estamos, www.padrim.com.br/peladananet. E olha só, o Padrim é um sistema de financiamento coletivo baseado em metas coletivas e recompensas individuais. Recompensas individuais são recompensas que você recebe só por contribuir com o Peladinha com o valor que você puder a partir de R$1. Você pode ter o seu nome lido aqui nos programas, o seu nome no post do programa, você pode até mesmo gravar essa sessão de cartinhas aqui comigo. Então, se você curtiu a ideia, acesse o Padrim aí, conheça as recompensas para você curtir, poder contribuir com a gente e poder participar do Pelada de alguma forma. Agora, as metas coletivas são conteúdo extra que a gente pode produzir a partir do valor arrecadado por vocês. Todo mundo que contribui soma um montante total e esse montante pode nos deixar produzir mais conteúdo, como, por exemplo, o Testosterinha Show que tem no final desse programa, os vídeos que a gente acaba produzindo, tanto gameplays quanto não, até mesmo um programa a mais no mês pode ser produzido se vocês baterem a meta. Então é isso aí, acessem padrim.com.br/peladranet e conheça nosso programa de metas e nosso programa de recompensas e nos ajude com o que você puder. Mas, como esse é o primeiro programa do mês de julho, precisamos fazer a prestação de contas aqui, mostrar os valores arrecadados no mês passado de junho de 2018, para que a gente possa ser transparente com vocês e produzir os conteúdos extras que a gente bater nas metas, assim como distribuir as recompensas, tá certo? Pois bem, quero dizer que nesse mês de junho a gente foi muito bem, a gente voltou a evoluir depois de uma baixa no mês passado. Estamos bem, olha aí, vou mostrar aqui os dados para vocês comparando com o mês anterior, que foi maio. Em maio, éramos 195 padrinhos, arrecadando um total de R$1.546,31. Em junho, tivemos um aumento absurdo de 18 padrinhos, chegando a 213 padrinhos, olha só! E o total arrecadado subiu mais de R$300. Fomos para R$1.853,31. Palmas para vocês! Muito obrigado, gente! De verdade, estou muito feliz por ter voltado a crescer. Eu sempre digo que para mim, não só o valor que importa, óbvio que eu estou muito feliz com o valor voltando a crescer, mas o número de padrinhos me assustou, me deixou muito contente. A gente subir, passar de 200 de novo, somos 213 agora. Cara, eu estou imensamente feliz, contente demais por vocês acreditarem no projeto. Isso é sinal que eu não estou falando para ninguém aqui, eu estou falando para pessoas que estão valorizando o que a gente está fazendo. Do fundo do meu coração, fica o meu agradecimento a todos vocês. Espero contar com vocês também no mês que vem, esse mês de julho agora, para que a gente possa poder continuar produzindo tanto conteúdo extra quanto o conteúdo aqui que a gente está fazendo de Copa do Mundo, que está sendo extra, na verdade, mas isso não está envolvido no Padrim, está sendo uma meta pessoal minha de poder cobrir mais uma Copa. Essa é a segunda que a gente está cobrindo no Peladinha e a gente está muito feliz por fazer isso, tá bom? Muito obrigado por todos vocês pela contribuição. E você que quiser contribuir, se juntar a essa galera aí, acesse padrim.com.br/peladranet e nos ajude a continuar crescendo. Valeu! Chegamos agora, meus queridos amigos, para aquele momento maravilhoso. Que horas são agora, Douglas? É hora de ir embora. Hora de ir embora, é hora dos comentrouxinhas, mas a gente não vai ler comentários, porque a gente só lê comentários do programa anterior se passarmos de 100 comentários no post. E temos 52 Nossa, comentários até o momento, não passamos, ou seja, pau nos seus cus, não vamos ler. Mas eles estão perdoados, né, Vitor? Perdoadíssimo, né, Boris? É, porque é muito programa, né, muita informação. Perdoados o caralho, essa é a verdade, o Pepe tem razão, já mudei de ideia, perdoados o caralho. Mas tudo bem, comentrouxas é o bloco onde a gente lê comentário dos trouxas se passarmos de 100 comentários no post do programa anterior, como eu acabei de dizer, não passamos, então não vamos ler. Mas antes de mais nada, precisamos aqui definir a hashtag do programa de hoje e nos despedirmos também de você, querido ouvinte, que nos acompanhou até o momento. Alguém tem alguma ideia? Crédito, eu tenho. Crédito pra Jesus.
crédito pra Jesus? Por quê? Eu não entendi. É pra ele ligar, porra. Ah, tá bom. Crédito para Jesus. Achei que você liga ia pra ser mãe. Pra ele ligar pra mãe dele. Porque, olha, eu vou dizer aqui, Pepe, aproveitar que você falou essa hashtag. Gente, a gente não desgosta do Gabriel Jesus. Eu acredito que todo mundo aqui goste muito dele como jogador. Achei ele bom. E aí que desgosta? Na próxima Copa, eu prometo torcer bastante pra ele. Mas nessa, cara, já teve chance o suficiente. O ponto é só esse. Ah, ele é o Cone com o celular na mão. É o Fred o orelhão. É. Complicado. Mas é isso aí. Muito obrigado, então, a todos vocês que ouviram o programa até aqui. Muito obrigado, Boris e Douglas, por toparem gravar mais uma vez, graças a Deus. Ah, obrigado. Tamo junto, pô. E, Pepe, você eu não preciso agradecer. Não. Então é isso aí, gente. Hashtag crédito para Jesus. Usem a hashtag e nos encontramos aqui no final da próxima rodada, no final das quartas de final, que eu acredito que vá sair só no domingo. O programa não vai sair no sábado, porque eu estarei um pouco embriagado. Mas tudo bem. Um beijo, um queijo e até a semana que vem com mais uma... semana que vem, não. Até o próximo Pelada na Net. Tchau, tchau, pessoal. Tchau. Eu tô ficando gripado. Este Pelada na Net é um oferecimento de... Nossos padrinhos! Chegamos, Testosta, para aquele momento maravilhoso. Eu quero só agora, Testosta! É, Vitor! Agora é hora de a gente falar o nome dos padrinhos que contribuíram com R$10 ou mais, porque a recompensa do padrinho eles têm que receber, Vitor! É isso aí, Testosta. É hora de falar o nome dos nossos queridos padrinhos que contribuíram com R$10 ou mais no mês passado, agora pela primeira vez em junho de 2018. E essa mensagem que será tocada durante todo o mês de julho. Então, mande esses abraços aí, porque essas feras merecem demais. Mas toma sua aguinha aí, porque são 120 nomes, hein, Testosta? É bastante, então manda bala. Abração pro Marcos Felipe Previato, Rafael Azevedo, João Pedro Jota, Marcos Vinícius Nali Simone Filho, Luiz Eduardo Mossi, Everton Agizaca, Daniel Lopes Rodrigues, Renato Gonçalves, Marcelo Carneiro, Helder Alves Ribeiro, Juan Weitzel, Edson Stanislau, Guilherme Osra, Josemar Ivo Pereira da Silva, Stefano Augusto Mossi, Augusto Azevedo, Ricardo Zarredoja, Eric Moraes de Souza, Guilherme Cruz, Giuliano Luiz de Montagnoli, Leilor Guerra, Charles Souza, Lima Miller, João Pedro Jota de novo, eita, João Pedro, Diego Santos Mariolo, Adriano Nazário, Lucas Badaró, Gustavo Melo, Vinícius Zenan, Laura Moreira, Leonardo Rosa, Fabiano Agostinho Pereira, Júlia Valente, Reginaldo Antônio Pinto, Dionelson Silva, Paulo Roberto Rodrigues Filho, André Stabile, Vinícius Montezano dos Santos, Engels Marques, Bruno Gunter Frick, Pedro, Thiago Franciscato Fujiwara, Fábio César Douglas, Pedro Augusto Tonini Martinelli, Wesley Lessa Pinheiro, Arthur Azevedo, Fábio Tartaruga, Albert José de Souza, Jefferson Cândido dos Santos, Charlon Lobo, Matheus Henrique, Matheus Moreira, Jonas Nogueira, Reginaldo Cavalcante, Henrique Esteves, Gerson Alves de Souza, Guilherme Balduino, Matheus Marcos Nere Dantas, Michael Vanderlinden, Kevin Mamar, quero, Pedro Laura, Fábio, Ayrton Eric Lacerda de Oliveira, Pedro Garcia, Hector Marçola, Danilo Matias, Jefferson Costa, Renan Igor Weber Rodrigues Lobo, Sidney Francisco Inocêncio Júnior, Guilherme Soares Durso, Ricardo Teis, Pedro Carvalho, Vanessa Pinheiro, Alan Nascimento, Álvaro Camilo Neto, Adriano Couto, Eloy Minamora Vidani Pocha, Danilo Rodrigues de Pádua, Jay Burger, Matheus Ramos, Rafael da Silveira Santos, Bruno Marques Monteiro, Brunex 92, Leandro de Dono, Joaquim Bamberg, Felipe, Caetano Silva, Maurício Geronasso, Rafael Ramalho da Silva, Daniel Garcia de Andrade, Adriel Rodrigues Lima, Rafael Bentes de Lima, Guilherme Ventura, Vitor Campoy, Marcelo Cabral, Marco Antônio Rodrigues Júnior, o Marcão, João Cárcio Silva, Tutu de Minas, Roberto Silva, Diego Arvim, Henrique LF Pereira, IF Pereira, aliás, Ilídio Tavares de Azevedo Júnior, Eduardo Moura, Hinaldo Pacheco Dias Araújo, Bruno Henrique Domingues, Pedroca, Edmarcos com Marcos Souza, Júlio Turati, Daiane Baraldi, Tallin, Alex de Carvalho Rodrigues, Leandro Lopes, Anderson Porto, Renan Felipe Custódio Pessoa, Maurício Rios, José Roberto Fachin Júnior, Marcelo Molina, William Camparotti de Oliveira, Josair EG Júnior, Vinícius Campitelli, Jess, Daniel Rodrigues Lima e Hélio Maciel de Paiva Neto. Sim, pessoal, muito obrigado a todos vocês que contribuíram com R$10 ou mais no mês passado de junho de 2018. De verdade, eu estou muito contente pela contribuição de todos vocês, porque vocês ajudam o Peladranet a seguir firme e forte por tanto tempo, tantos anos,
tantos dias, tantas alegrias. No fundo do meu coração, só tenho a agradecer a todos vocês. Muito obrigado, um beijo, um queijo e até mais. Pra se divertir, pra você brincar, vem aqui, aqui, vamos adorar um texto aqui. Show, Brasil! Uou! Agora sim, valeu! E aí, Pepe, tudo bom, parça? Tudo bom. Tudo bom, graças a Deus, amém, aleluia. Vamos agora definir a ordem do programa de hoje, Boris, pode ser? Pode, mas eu queria te perguntar um negócio, Testudo. Você que é um menino muito corajoso. Vai. O que, que você achou daquele menino louro do estádio de Samara, atrás da bandeira? Eu fiquei com um pouquinho de medo. Você fez, deu um peidinho, deu uma apertadinha assim, de medo? Uma molhadinha. Mano, que cara doido aquilo, bicho. De onde saiu aquele trem? Eu gostei depois, eu fiquei com medo. Douglas, você até roubou, Douglas. O pior é que o cara olha pra câmera, olha pro telão, olha pra câmera, olha pro telão e a cara não muda, velho. Tava dando um desespero aquilo ali. Então vamos definir a ordem do programa de hoje, Douglas. Vai! Então vamos agora começar com você, Douglas. Ah, não. Pepe vai em segundo. Ah, sim. Em seguida, Vitor. Ah. E em último, Boris de Pri. Eu só se fodo. Vamos definir agora, então, a primeira rodada do programa Rodando a Roletinha. É aquela lá, essa aí. Aquela nossa. Aquela da Itália. É da puta. A primeira rodada de hoje é... Eu quero um nome de uma personalidade belga que não é do futebol. Nossa, belga? Vai, Dui! Belga? Puta que pariu, velho. Peraí. Peraí, belgas famosas. É... A belga é... Eu vou tintim. Errou! Ele é uma pessoa, ele é um personagem, seu pau no cu. Tintin é belga? Sim. Vai, Pepe. Sei lá. Caracas. Porra, gente, vamos, tá fácil, gente. Pelo amor de Deus. Tá fácil, vixe. Ele sabe mesmo, Pepe. Teu chocolate. Errou! Ah! Vai, Victor. Jean-Claude Van Damme, gente. Fudeu. Vai, Pedro. É, Paolo Ferrari. Que isso? Ele é ator. Tá colando, né, filho da puta? Não tô. Perdeu! Não tô. Tem Helena Noguera, tem Natasha Renier, tem Jeremy Renier, Matias Schoeners, Emily Starr! Nem com esses nomes, eu não sei quem. Eu também não, aqui tá tudo aqui no Wikipedia. Olha, eu fui googar Tintin aqui, agora que o meu teclado voltou a funcionar, e eu não sabia que o Wesley Safadão tem uma moça chamada Tintin. Ah, pensei que ele era belga, porra. Mas vocês perderam e o Victor ganhou o Testosteria Show! Muito rápido e horrível essa categoria, Testosta. Mas roubadaço. Eu gostei. Porque assim, ó, eu tava roubadaço. Em terceiro na lista e ninguém lembrou do Van Damme, galera. Como assim, galera? É, eu lembrei, mas você não me pôs em segundo. Não, mas você, mano. Eu nem sabia também que ele era só belga. Só se lasco. Vocês têm que respeitar a instituição Jean-Claude. Instituição Frank Dux. Sacanagem. Absurdo. É bom que acabou. O cara fica expondo minhas intimidades no programa e agora vem me sabotar. Então é isso aí, chegamos ao fim de mais um programa aqui. Um beijo, queijo, até amanhã. Até amanhã, não. Até o próximo programa. Mais um Tesouro Tira Show. Tchau, tchau, pessoal! Eu te odeio, você forjou isso aí, rapaz. Eu também te odeio, seu pau no cu. Volta pra mecânica, troca óleo, já vai. Eu achei ofensivo. Eu vou pegar essa gravação e vou colocar no Twitter pra ver se bom que você pede pra pensar. Vai perder pra mim, né? Começou, galera! Mais um texto que queria show, Brasil! Uou! Olá, Pepinho! Tudo bem, meu querido amigo Pepinho?
Tudo bom, Testoso. Ah, que legal, ouvir tua voz. Você tá feliz com a, você tá feliz com a Copa? Tô muito feliz com a Copa do Mundo, mas eu tô triste porque tá acabando. Você ficou com medo do cara. Peraí, peguei a bochecha e você achou, cara. Eu tô maluco. Falta despedida, bicho. Eu tô completamente louco. Vamos gravar a despedida antes. Não tem testosterona, tá show? Tem, mas tem que fazer o último bloco antes, bicho. Então vai. Caralho, que bosta, mano. Tô maluco, tô completamente louco. Você podia ter feito e depois gravado o último bloco. Vamos começar, vai. Ah, não, não vou fazer, não.